O litoral norte do estado tem registrado diversas ocorrências policiais. Em Imbé, um empresário foi morto dentro do próprio restaurante na noite desta terça-feira. E para piorar a situação, de acordo com a polícia, Mauro Antônio Tati, de 56 anos, foi vítima de um engano. Imagens de câmeras de segurança flagraram o crime. Segundo a polícia, os dois criminosos invadiram um restaurante usando toucas ninja e atiraram 6 vezes contra Mauro com uma pistola calibre 9mm. Eles fugiram em direção a Tramandaí, onde colocaram fogo em uma caminhonete usada no crime. Até o momento, nenhum dos suspeitos foi localizado. O delegado responsável pelo caso diz que a dupla tinha a intenção de executar um homem envolvido com o tráfico de drogas, mas acabou confundindo o alvo.